Está tentando ensinar o Pedro Henrique a nadar. Vai lá. Aula de número 1. Vai. Ó. Eu tô conseguindo. Vai, segura lá, vai. E a Ana Luísa, a esperta, só dando as indicações. Vai batendo, batendo, assim, com força, estica os pés. Pode esticar as pernas. Vai. Eu consigo! Eu tenho força! Ele vai conseguir esvaziar a piscina desse jeito. Segura aí. Segura. Entendeu? Quase morreu afogado. Não.